Bem-vindo, signo de Touro, obrigado por ouvir sua leitura de 31 de março de 2023. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. Touro, horóscopo do dia 31 de março de 2023, sugere que os taurinos podem ser vulneráveis ao seu ego, permitindo que ele influencie suas ações e pensamentos. Como resultado, eles podem experimentar desentendimentos com aqueles em posições de poder. Embora o resultado desses conflitos permaneça incerto, os indivíduos devem abordar essas situações com tato e diplomacia. Em suas vidas profissionais, o entusiasmo e a confiança dos taurinos podem levar a resultados positivos. Ao tomar decisões financeiras sábias, eles podem estabelecer uma base financeira sólida para o futuro. No entanto, recomenda-se que eles encerrem qualquer negócio inacabado para economizar tempo e esforço. Em casa, uma pequena pausa pode ajudar a levantar o ânimo. Ao prestar atenção ao seu entorno imediato, os indivíduos podem achar benéfico assumir um novo interesse, passar tempo com amigos ou meditar. Em termos de saúde e bem-estar, os indivíduos podem se sentir inclinados a mudar sua rotina. No entanto, mudanças abruptas sem a devida consideração podem levar a resultados adversos. Os taurinos devem estar atentos à sua saúde presente e não apenas sonhar com o futuro. Em relação às suas carreiras e finanças, podem surgir conflitos com colegas, subordinados ou superiores. É essencial manter-se composto e evitar confrontos para reduzir os níveis de estresse. Testar fisicamente atividades como correr pode ajudar a aliviar o estresse. Em seus relacionamentos românticos, os taurinos podem experimentar eventos significativos que levam a um ponto de virada em seu relacionamento. Os indivíduos devem equilibrar seus desejos e autorrespeito ao lidar com seus parceiros. Em conclusão, os taurinos devem abordar suas vidas com uma perspectiva equilibrada e considerar todos os aspectos antes de fazer mudanças significativas. As cores da sorte incluem laranja avermelhado, amarelo abóbora e verde fino, enquanto os números da sorte são 4, 14, 28 e 30. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!